Esse é da hora. Fala pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o Detone, seja muito bem-vindo ao Rocket League aqui no canal. Como vocês sempre pedem aí, fiquei um tempo sem jogar, mas estou jogando de novo, né? Então vamos lá. Nossa, cuidado, cuidado, cuidado. Cuidado. Cuidado que o negócio tá feio. Nossa, trocaram de posição comigo, mas eu tava, o cara tava lá longe. Eu também troquei com um cara aqui, mano. Nossa, mano, mas é ficar um tempo sem jogar é insano, né? Vai, vai, vai! Nossa, mano, que coisa mais linda ia ser esse negócio, mano. Mano, eu vim voando. Se o cara não tivesse batido no finalzinho, vai, Igus, vai, Igus, vai, Igus. Nossa, se você errasse, eu ia pegar você atrás. Eu vim com tudo. Mano, mas eu vim fazendo uma no ar. Nossa, você vai ver no vídeo depois. Ia certinho na bola, mano, que tava congelado aqui. Pena que bateram nela. Ia ser um golaço. Tô no gol. Tá, vou avançar. Ah, vou ficar no meio aqui, porque tem essa... Ai, tem um negócio aqui que eu adoro, hein. Deixa eu ver se dá pra me colocar. Aí, joguei no meio. Vai, vai. Aí, marquei. E ainda você que marcou. Como assim? Olha só. Nem sei. Assim, nem tocou em você direito. Que doideira. Mas mesmo assim tá bom. Eu vou lá na frente. Nossa. Vou pegar um turbinho aqui. Putz. Aí não deu. Tem ninguém no gol. Eu tô com soco. Nossa, me explodiram. Eu só sei que eu dei um socão na bola, que a bola foi lá pro meio. Aí, obrigado. Obrigado. Eu só vi você vindo, mano. Isso aí, ó. 3-0, hein. Por enquanto, tô no gol. Não! Nossa, mano, que salve, mano. Tafarel! Não, isso foi num susto, mano. Sem brincadeira. Oi, tem gancho. Deixa eu chegar perto do gol. Tem gancho que o gancho... Ah, aqui não. Ai, caraca, tem que usar o gancho no momento certo. Se usar no momento certo, vai ser nice. Aí, agora. Ah, não deu. Não deu muito não, mas... Aí, mano. Boa, mano. Foi muito bom. Você trade. Já é voando de novo. Meu carrinho só vai. Eu vou na bola. Vou na defesa aqui. Aí foi. Mas eu tô sem boost. Ah, tinha um pouquinho, mano. Desce carrinho. Deixa eu voltar. Ah, eu vou fazer. Deixa eu ver o que dá pra me fazer aqui. Nossa, eu explodi alguém? Eu que me explodi. Nossa, doida. Mano, olha o turbinho do cara, é uns coraçãozinhos saindo. Aê, mano. Show. Vamos ver esse gol como foi, que eu tava de longe, não deu nem pra ver. Não, cara, mano, o cara passou lotado, mano. Olha o Luz carregando, vai vendo. As assistências. E as assistências, ó. Nossa, vai. Fazer mais um, vai. Fade. Eita. Nossa, o cara tomou uma caça. Vai. Ai, quase. Errei feio. Ah, mas o maninho marcou. Olha, eu ia voando certinho, ó. Mas o problema é que é o salto. Deixa eu pegar a manha de novo. Nossa, que goleada é essa, mano? 10-0. Tem que pegar a manha...
Herói! Eu tenho espinho. Eu tenho espinho. Aê, mano, marquei. Tá meio. Se não pegar, você ia pegar. Não, você ia um ou outro. Olha como foi a situação. Olha ó. Ó como a situação, ó. O trenzinho. Que louco. Foi muito show essa, mano. Tô no gol, tô no gol. Nossa, capotando muito o carro aqui. Eita, mano, o tiozinho passou voado aqui. Vamos ver o que eu tenho, vamos ver o que eu tenho. Eu tenho o imã. Ativo o imã. Eita, mano, tomei uma cacetada aqui que voei pra longe, mano. Tá. Vem, vem, boguinha, vem, boguinha, vem, boguinha, vem, boguinha. Aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó. Aê, mano. É, Wilson. 8-0, meu Deus. Essa partida é muito da hora jogar, mano. Eu adoro jogar essas partidas aqui. É, vamos ver se vamos na bola. Quero a música aqui agora. Nossa. Dá pra escutar aí? Deixa eu jogar aqui pra parede. Ah. Vai lá, vai lá, vai lá. Congelei, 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 congelei. Eu tô sem turbo, se eu tivesse um turbinho. Nossa, o cara me chutou, velho. Tô sem, deixa eu pegar, pega aqui. Não pegar? Não. Ah, pegaram. Eu mosquei demais. Ah, vai marcar, vai marcar. Aí, mano. Ô, ô, ô. O cara, mano, o cara passou lotado também. Aí eu acho que eu quero acionar o turbinho nele. 9? Jesus, que goleada é essa, mano? Tô no gol aqui. O cara é muito ruim, velho. Vai, vai, defende, defesaça, mano. Que reflexo foi esse, mano? Cê é louco. É a volta do Tafarel. Ai, Tafarel. Ai, eu vou pegar isso aqui, ó. Vamos lá, vambora. Ah lá, meu gancho bugou, não foi o gancho. Nossa, teve um que voou longe. Eu preciso pegar um turbo. Ah, vai sair gol, sai gol, sai gol. Nossa, mas eu fiz uma defesa linda, cê é louco. Vou ficar aqui, vamos ver. Opa, tem o imã, tem o imã, tem o imã. Vamos voar. Nossa! Nossa, mano. Mano, eu vim voado lá de trás, mano. Olha eu entrando lá do gol, ó. Não vai dar pra ver. E aí, o som? Eu acho que dá pros caras virar ainda, hein? Ah, eu errei o tempo. Nossa, você quer humilhar os caras, né, mano? Eu tô sem tudo. Eita, mano, tomei um pé na cara aqui. Foi longe. Olha o uso pra cá de novo. Os caras tão perdidos, mano. Cê é louco. Nossa, o outro também deu um soco na bola. Ia marcar. Se você não marcasse, você ia marcar. Todo gol, todo gol. É, bom, forgadão ia roubar meu gol. Nossa, vai ficar quanto isso aqui? É 12? 10 segundos falta, hein? Será que fica 12? 12? Só se der tempo. Ah, não deu. Uau. Eu ia pegar, eu grudei o negócio. Aí me trocaram. Calma, de lugar. Eles têm... Calma, velho. Eles têm 4 segundos pra fazer 10 gols. Eles vão... Ah, deram um soco. É um vai gol de honra, né? Mano. É um gol de honra. Nossa, todo decorando aqui, ó. É isso aí, mano. Nossa, que goleada foi essa, mano? Eu até vou parar aqui em pezinho assim, ó, porque eu acho melhor, sabe? Eu vou saltar de novo, vai. De cabeça pra baixo, vai. Você é louco. Então é isso aí, gente. Quantos gols eu fiz? Nossa, eu fiz 8, velho. Eu nem vi a quantidade de gols que você fez, mano. Então é isso aí, gente. Deixa o like aí. É nóis. Até o próximo vídeo. E fui.